Bebe! Dá aquela música. Bebe tu primeiro. Bebe, Xera. Bebe. Pula. Pega. Bebe, caralho. Tá por ordem, anda. Sai, preta. Sai. O Coldor disse que naquele lado do bombinho que eu estava só com o caralho. Yeah, para aqueles lados estavam só com o caralho. Quantos vinhos de dia? Quantos vinhos de dia? Meteram uma marca dentro, mal consigo cavar, cagar e andar. Hoje não dou o dia fora, mas aquela bezerra eu não quero esquecer. A minha deixou-me, deixou-me no verão. Foi para o chão da lagoa, mas o bar do João. Corno que fui e corno que sou, e ela não voltou. A minha deixou-me por um fedelho. A minha deixou-me e foi com passos coelho. Tão bom recordar aquele rabinho. Era mesmo quentinho.